Olá, sejam bem-vindos ao debate especial aqui na TV Belas, a única TV privada de Angola. Hoje temos como tema a situação atual de Angola, a educação e o possível regresso às aulas. E temos como convidado aqui ao meu lado esquerdo o Sr. Jorge Batista, muito bom dia, Bom dia. daí, e o professor Paulo Beirão. Muito bom dia, seja bem-vindo aqui Muito à obrigado. TV Bela. Obrigado. Então vamos começar o nosso debate. Vou começar aqui com o Dr. Paulo. Como caracteriza essa situação atual da educação em Angola, o possível regresso às aulas? Antes de mais agradecer pelo convite. Gostaria de começar a caracterizar a situação como sendo estacionária. Estacionária porque as coisas desandam, tendo em conta a realidade atual, que não é simplesmente particularizada à Angola, mas sim a nível mundial. Digo isto porque das tentativas que já foram feitas para retomar as aulas, falo propriamente tal como estava previsto no mês de junho, dia 13 e 27, respectivamente. Deu-se depois a perceber que não tínhamos as condições eficazes para a retoma das aulas. Mas há uma pergunta que não se cala. A nossa educação, ou melhor, o nosso sistema de ensino, tendo em conta a parte privada que falo concretamente dos colégios, estes muitos deles demonstraram que tinham as condições preparadas para retomar as aulas. Mas o maior empecilho consiste no sistema de ensino público. Existem muitas, mas muitas dificuldades mesmo, partindo do saneamento, das escolas. Muitas delas não têm condições de água, energia. Então, estas são as dificuldades mais prementes para uma retoma às aulas. Ok, então, Sr. Jorge Batista, o que é que tem a dizer essa situação da educação em Angola, o regresso às aulas? Bom, em primeiro lugar, eu costumo dizer que nós estamos a viver um momento diferente. Um momento diferente do que nós estamos a viver numa pandemia e que nós não conhecemos. Não conhecemos, desconhecíamos totalmente o que era a Covid, não é? E desconhecendo, não se consegue projetar nada, nem programar nada, no sentido de dar continuidade aos nossos processos, às nossas atividades, principalmente a atividade escolar. Agora, portanto, é constrangedor porque, de facto, temos aqui duas situações muito complicadas. Em primeiro lugar, os alunos estão em casa e, por força, volto a dizer, da pandemia. Os professores e aquelas pessoas que estavam, viviam, por exemplo, das suas aulas como fonte de rendimento também estão em casa. Mas temos que perceber, eu costumo dizer, temos que perceber que não vale a pena inventar coisas, não é? Eu acho que nós estamos a viver um momento único e inventar, quando eu digo inventar, por exemplo, o meu colega esteve a dizer que o setor privado estava preparado, mas o setor público não. Mas eu costumo dizer, nós vivemos um estado de emergência, um estado de calamidade e com restrições. E vou dar sempre esse exemplo. Como é que, por exemplo, os alunos do setor privado, que estudam no período da manhã, iam regressar às aulas? E os da tarde? Vamos dar prioridade aos da manhã, porque o seu horário era até às 15 horas, eu não consigo fazer a minha atividade automaticamente. Portanto, nós estamos forçados, por força do decreto e portanto, do estado atual, a não fazer muita coisa. Por exemplo, os trabalhadores que funcionavam 8 horas por dia em algumas empresas estão nesse momento a funcionar 6 horas, 5 horas. Portanto, não têm a mesma carga horária que tinham anteriormente. O mesmo acontece com a educação. Eu compreendo o setor da educação quando vem publicamente dizer ou defender que, de facto, arranja-se alternativas através de videoaulas, mas a própria videoaula é um elemento novo para o país. Eu sou pai, eu tenho filhos e eu, por exemplo, nunca arriscaria por nada deixar os meus filhos irem para as aulas nesta situação. Mas estamos numa situação, a situação está paralisada, isso vai trazer consequências.
Nós temos um país débil quanto à educação. Nós estamos a tentar até sair do analfabetismo. Quanto a essa situação da pandemia, nós sabemos que vai para muito tempo. Já temos experiência disso, né? Já tem aí país que está a sair. Como é que ficam essas crianças? Professor Paulo. Na verdade, o governo repensou, o executivo repensou este lado, de modo a que depois voltou a pronunciar-se para que as instituições de ensino traçassem programas que fizessem com que os alunos não caiam na letargia. O programa é este? Como é que tem que ser? Não, no pronunciamento do executivo, naquilo que tem sido a aprovação de decretos, exatamente. Então, depois, neste caso, falo concretamente, depois da suspensão. Sim, a suspensão, essa introdução de programas. Suspendeu-se oficialmente o arranque das aulas, mas pensou-se no facto dos alunos estarem em casa já durante um vasto período de tempo, e isto causa uma letargia nos meninos, que até podem, ou alguns já têm apresentado algumas situações de comportamento menos abonatório, porque vejamos que eles ficam em ambientes muito fechados e N problemas têm acontecido nas famílias. Neste caso, tem-se trabalhado no sentido de poder interagir com os alunos, mas nas plataformas digitais. Infelizmente, essas plataformas digitais, tal como já acabou de dizer o meu colega, disse muito bem, isso não está à altura de todos. Exige um custo monetário. Nós temos a internet muito cara, e para além de ser cara também, o sinal da internet é débil. Existem quedas constantes no sinal da internet. Praticamente um número ínfimo de meninos que agora estão em casa costumam a ter um acompanhamento de certas escolas no que concerne a esta matéria. Ok. Jorge Batista, como pai, como é que vê essa situação? Quais seriam as medidas adequadas, então, para o governo arrancar com as aulas? Eu não vejo medidas porque eu acho que as medidas têm que ser globais. Por exemplo, eu não posso pensar no universo de 100% de alunos, pensar em 5% e deixar de fora 95%. Portanto, sabemos que não há internet, sabemos que nem todo mundo tem dinheiro para comprar um computador. Seriam 5% da população estudante com essa capacidade? Será que vamos falar só de 5% e esquecer o resto nacional? Nós podíamos buscar medidas consoante a nossa natureza, consoante a nossa realidade, para não só abranger os 5%, mas toda a camada, não é? Mas não se esqueça que nós vivemos um país com grandes dificuldades, até dificuldades da administração, da gestão do próprio sistema administrativo nacional. E quando eu digo 95%, estou a falar do global dos cidadãos angolanos. Angola tem 30 milhões de habitantes, entre esses 30 milhões, uma porcentagem são os alunos que, de facto, que abrangem o sistema de ensino nacional, não é? E nós temos que começar a pensar assim, né? A sociedade tem que pensar que temos que fazer o programa para todos, não para alguns, não é? E não faz sentido, volto a repetir, nós falarmos de 5%, esquecer 95%. Portanto, o que é que estamos a fazer? Estamos a eleger o elitismo a nível do ensino? Estamos a dar prioridade ao filho do Jorge, que tem possibilidade, do João, do Manuel, e esquecer o José Polvinho? Portanto, eu penso que o problema do país é muito maior do que isso. Nós, às vezes, emocionadamente, defendemos coisas que são impossíveis, não é? Defendemos aqueles assuntos que a gente sabe de antemão que não é possível fazer. Agora, portanto, vamos ver quando falamos da solução. A solução é preciso ser uma solução nacional. É preciso que os pais todos estejam envolvidos e na concordância. Se não houver concordância por parte dos pais, houver uma imposição, por exemplo, por parte do setor de educação, não chegamos lá, porque o pai defende o seu filho e não quer que o meu filho vá e venha com Covid para casa. Essa paralisação e a falta de meios para arrancar as aulas já se viu, principalmente a semana passada, terça, falar, o INAC veio ao público a pronunciar-se que há muitas situações de jovens a caírem em deslize. Por exemplo, o INAC está-se a queixar de muitos abusos infantis, consequências dessa paralisação.
Não, acredito que não seja por causa disso. Se houver As um crianças abuso, estão... se houver um abuso, se calhar já houveram algum tempo. Se calhar agora vamos agora usar isto para dizer que os abusos aumentaram. Porque nós não temos estatísticas. Porque, as nossas estatísticas não são reais nesse momento. Diz que desenvolveu-se um comportamento socioemocional que, pronto, que vai até levar ao desinteresse das crianças altas. Mas se as famílias estão confinadas em casa? As famílias estão, mas os pais têm de ir. Os pais têm que deixar as crianças, têm que ir procurar a vida. Essas crianças ficam à mercê de quem? É o que o INAC pronunciou-se. O pronunciamento do INAC não deixa de fazer sentido, mas isso parte muito da educação que cada família tem e que transmite aos seus. São muitas famílias que neste momento traçaram o plano, mesmo neste confinamento, eles buscam maneiras de interter os meninos. Interter não apenas em jogos digitais, ver televisão e tudo mais, mas intertê-los em terem qualquer coisa, que é para ir reativando o caráter cognitivo dos meninos. Existe o mais velho em casa, que passa uma tarefa, faz a devida correção e tudo mais. E é um momento também para as famílias, é bom que se dá mesmo a perceber isto, e é um reforço que se faz às famílias. Nós não vamos deixar as crianças nessa fase, que seja apenas para meras brincadeiras. É preciso que nesta fase em que eles estão a viver, que precisam muito mais dos pais, passar a mensagem de que é uma situação que vai se resolver a qualquer momento, e eles precisam nesta fase, buscando maneiras de reforçar o seu poder cognitivo, que é para quando retomar as aulas eles estarem preparados para enfrentar mais um desafio. Exatamente. Jorge Batista, como é que tem desenvolvido a sua relação com os filhos nessa fase do confinamento, né? Eu considero que é uma fase única, e sendo uma fase única a gente tem que aproveitar todos os momentos. Fora tanto a obrigatoriedade da gente ensinar os nossos filhos a lerem livros, etc., a fazerem tarefas, precisam de ganhar habilidades, não é? Meninas precisam de ganhar certas habilidades, rapazes outras. Portanto, é a altura de prepará-los, enquanto estão em casa, a gente tem algum tempo para que eles aprendam essas habilidades. Porque amanhã eles vão precisar dessas habilidades. E, no entanto, sabemos que a maior parte da população angolana não tem hábitos de leitura, por exemplo, estou a tentar forçá-los a ler. As meninas vão para a cozinha aprender a fazer alguma coisa, estão a ajudar a limpar a casa, estão a tratar de jardins, estão a tratar de situações que não faziam anteriormente. Portanto, é aproveitá-los, não é? É daí que tem a ver com a consciência de cada família e o que é que cada pai quer para os seus. E é a única forma que a gente pode ajudar os nossos filhos, dando sempre alguns inputs que estão ao nosso alcance. Agora, não vamos dizer, por causa do Covid, que eu não posso dar esses inputs ao meu filho. Portanto, é este apelo também que a gente faz à sociedade e a todo mundo para aproveitar. Doutor Paulo Beirão, como professora, essa semana teve-se a tocar muito na situação das técnicas de agregação pedagógica, não é? Que podem melhorar muito o nível de educação no país. O que é que tem a dizer sobre essas técnicas de agregação pedagógica? As técnicas, o Ministério da Educação tem um plano traçado. E todas as instituições de ensino dependem desta, como se fosse a Bíblia do Ministério da Educação. Então, quanto à agregação pedagógica, bem, nós vemos vendo de um tempo essa parte uma avalanche da taxa de desemprego. E a juventude passou a ter a educação, ou melhor, o professorado, como um emprego, não como um hobby. Então, quando as coisas acontecem desse gênero, as pessoas o que querem? Ter uma remuneração. Já não importa o trabalho que ele vai prestar. E isto tornou-se um habitué na nossa sociedade, que as pessoas às vezes procuram emprego, mas não querem trabalhar. E depois, nós lidamos com... Vou focar mais no ensino primário, onde existem crianças e é a camada mais sensível quanto à transmissão de conhecimento. Então, quando o professor não tem as habilidades, não tem a afabilidade de como lidar com estes meninos, é muito difícil. Doutor Paulo, acha que essas técnicas de agregação pedagógica vão melhorar o ensino após as aulas retomarem?
Ministério da Educação tem vários parceiros. Se eu focar nos colégios privados, cada instituição de ensino pesa embora aquilo que é a obrigatoriedade que tem com o Ministério da Educação, a transmissão dos conhecimentos para com os nossos estudantes, muitos pecam no rigor. Sr. Jorge Batista, o que é que acha dessa situação, dessas técnicas de agregação pedagógica que está a se implementar agora, ou que se vai implementar? É por isso que elas, no final, surtam algum efeito, não é? Não adianta estarmos a projetar coisas novas, depois os resultados, como nós já estamos habituados, existem várias projeções, a gente projeta uma coisa qualquer e depois o resultado não é satisfatório, não é? O que a sociedade precisa é de bons resultados. Temos que melhorar o sistema de ensino, obviamente que temos que implementar técnicas totalmente atualizadas no sentido de trazer esta qualidade ao ensino. Mas também já sabemos que o nosso país tem, de facto, o hábito de projetar muitas coisas, muitas ideias, mas depois a sua materialização é quase nula. Portanto, desde a política, desde os sistemas, portanto, desde as políticas para o sistema de ensino e outro tipo de políticas, são todos os dias projetadas, mas temos essa dificuldade. E temos ainda também a questão da monodocência. Professor, o que é que tem a dizer quanto a essa situação? A monodocência é um problema antigo. Só para dizer que eu gostaria de frisar primeiro que Angola já conheceu 7 reformas educativas. 7. A primeira reforma aconteceu em 1845. Mas estas reformas foram se adequando na medida em que as políticas também foram se alterando. Falo concretamente da política, falo concretamente da economia. A realidade é que estivesse a viver-se naquele momento, então adequava-se também a estas reformas. Mas esta aqui agora vem a baila, a que estamos mergulhada, que é a de 2001, a quando da aprovação do decreto 13/1, de 31 de dezembro. Este decreto teve alguns ensaios até mais ou menos em 2004, mas depois surgiram várias vozes discordantes de que não daria certo. Ok, então eu quero saber precisamente, e para que muita gente também, o que é monodocência exatamente? Mono, a palavra em si, mono, implica dizer um, único. Então, um professor para várias disciplinas. Para quem estudou na década de 80, o professor dava as aulas na iniciação, que o vulgo pré-cabunga, né, que todos nós que começamos a estudar nesta fase, até a quarta classe. Implica dizer que até a quarta classe o aluno estava a terminar o ensino primário. Da quinta à sexta classe era o ensino secundário, ou melhor, o segundo nível. Então, minto, era o primeiro nível, não é? Sim, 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 sim. Era o primeiro nível. O segundo nível começava da sétima à oitava classe. A partir da nona classe, o aluno estava fazendo o ensino médio. Então, pensando naquilo que eram os custos, porque a partir da sexta classe tinha que haver um professor para cada disciplina, então o executivo entendeu reduzir os custos, alegando umas outras situações que estavam na base disto. Implementou-se a monodocência. Infelizmente, a gente no nosso ramo de formação nunca temos habilidade para tudo. Se o fulano tem um caraquejo em matemática, vai pecar na língua portuguesa. Se tem um caraquejo na língua portuguesa, pode pecar na ciência da natureza. Então, o mesmo professor passou a lecionar várias disciplinas e apresentando deficiências. Deficiências essas que depois tiveram uma repercussão muito negativa que faz sentir-se até hoje os nossos dias. E isto vai levar um tempo. Vai levar um tempo porque são esses jovens que hoje estão nas universidades e são os quadros do país. Isto é um assunto extremamente importante que vem perigar a qualidade dos professores. O que é que acha?
Bom, se fazemos um recuo no passado, de facto a monodocência funcionou bem. Né? Funcionou bem porque a gente tinha uma professora, fazia, portanto, a iniciação até a quarta classe, com a mesma professora, conhecíamos a professora, tinha algumas competências, algumas habilidades que nós costuma-se dizer que quem tinha a sexta classe naquele tempo sabia ler, escrever, sabia fazer contas perfeitamente. Hoje, alunos na décima classe têm algumas dificuldades de escrever, etc, etc. Portanto, eu acho que temos aqui é que apostar mais na formação de professores. Formação de formadores, portanto, seria uma das apostas que o executivo deve pensar, não só o executivo, o ensino privado, a gente só cobra o executivo, mas acredito que o ensino privado, apesar de ter uma característica diferente, mas também tem essa necessidade de fazer a formação dos seus professores. Investir muito neste quesito, no sentido de termos uma melhoria no sistema de ensino. Enquanto não acontecer isso, vamos de facto ter grandes dificuldades. Vamos continuar na mesmice e não vamos passar de sempre falar e dizer, e depois os resultados continuam a ser. Obrigada. Vamos para mais um intervalo então, e fique aí, estamos de volta. 7 anos. Ainda somos um bebê, mas com garantias que o futuro já é uma certeza. Em 7 anos, andamos por Angola dentro, passamos por Malanje, Namibe, Uambo, Kwanza Norte, Cabinda e Zaire. Em 7 anos, acreditamos e criamos talentos, apostamos na formação dos nossos quadros e analisamos Angola. Em 7 anos, curtimos com Angola, andamos com a adrenalina e acreditamos na fé e em Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Há 7 anos, discutimos elas contra eles, alertamos ao minuto, amamos e falamos com o coração. Há 7 anos que somos TV Belas, feito com amor para a sua casa. Olá, estamos de volta ao especial debate aqui na TV Bela, a única TV privada de Angola, com os mesmos convidados, o professor Paulo Beirão, o Sr. Jorge Batista, e vamos dar continuidade ao nosso debate. Sr. Paulo, eu não consegui perceber a sua opinião. Está de acordo com o regresso às aulas? Eu posso dizer que estou de acordo, mas abre aqui um precedente. As condições. Qualquer um de nós, se eu estiver aqui a falar nas vestes de encarregado de educação, nenhum de nós gostaria de ver tanto tempo. Aliás, ver os filhos esse tempo todo em casa, que é prejudicial. E gostaríamos vê-los de volta ao convívio dos seus colegas professores. Mas abre-se aqui um precedente, as condições para o arranque das aulas. Este é o grande dilema. Está de acordo, não? Jorge Batista, vamos voltar outra vez? Desde o início que eu disse que não, porque as condições não estão criadas. Uhum. Na minha opinião, nós temos que ter calma, temos que de facto criar uma condição que vai beneficiar todo mundo. Enquanto não for assim, eu obviamente como cidadão, como pai, defender primeiro o interesse nacional e segundo o interesse familiar, eu digo que não existem as condições criadas. Uhum. Professor Paulo, as instituições do Estado como a INACA a queixar-se, a vir ao público com crianças a desenvolverem esse comportamento socioemocional, acha que há um interesse no regresso às aulas da implementação de psicólogo nas aulas, nos institutos e escolas? Eu digo que algumas das instituições privadas têm psicólogos. Não falo com mais precisão do ensino público, porque uma das instituições privadas em que eu faço parte, passo aqui a publicidade do Colégio Pitruca, tem um gabinete de psicopedagogo e psicólogo. E tem feito um trabalho muito árduo, que parte da sala de aulas, o professor identifica o comportamento do aluno e depois, consequentemente, notifica a psicopedagoga que vai depois fazer o acompanhamento a este estudante.
com a retoma das aulas, eu acho que isto também pode servir de um pivô para aquilo que é voltar a moldar a mente do aluno depois de um tempo prolongado em que ficou em casa sem ter o contato com os colegas e os professores. João Batista, concorda? O que tem a dizer quanto a isso? Só relativamente ao psicólogo, portanto, não só na escola, como a sociedade precisa de muito, muito psicólogo para ajudar a compreender melhor as situações, não é? Agora, não temos psicólogos para atender o interesse e a necessidade nacional. Então, volto a dizer sempre no princípio que nós temos que fazer projeções que abranjam e beneficiem todo o cidadão. Não adianta estarmos a falar de psicólogos para 20 ou 30 escolas ou 50, quando temos milhares de escolas no país. Portanto, enquanto não resolvemos os nossos problemas, não vale a pena estarmos a inventar coisas porque acredito que não vão resolver o problema da maioria, não é? Ok. Está de acordo, Sr. De facto, estou de acordo com o meu colega do painel, pois o problema é conjuntural. Mesmo que uma parte esteja melhor que a outra, mas a música que se tem que dançar é a mesma, porque fala-se do interesse do país, de um setor muito sensível. Então, por isso que as coisas têm que ser vistas de uma maneira transversal, onde abarcam todas, mas todas as facetas que têm a ver com esta responsabilidade de ensinar. Mas eu sou aqui para reforçar. Nota-se às vezes uma certa resistência do Ministério da Educação, que é o interlocutor válido do Executivo nas políticas que têm a ver com o ensino e aprendizagem, em ouvir os seus parceiros. Porque quando se tentou cogitar a retoma das aulas, o SIMPROF veio logo à baila dizer que as condições não estavam criadas. Mas o Ministério da Educação foi insistindo que estava tudo a posto, estava a resolver essas situações de maneira pormenorizada, de modo a que as aulas retomassem. Sr. Paulo, eu vou lhe fazer uma questão. Ainda há uma dúvida e muitos que defendem que o ensino primário e secundário devia ficar em casa, mas os jovens, isso é ensino médio e faculdades, deviam retomar. Está de acordo? O problema, nós estamos aqui a falar, tal como já acabei de dizer atrás, o país não são todo. Quando nós pegamos uma parte, uma faceta dos estudantes, ou um número determinado de estudantes para retomar as aulas e os outros ficarem, isso cria um outro ambiente negativo. Jorge Batista, crianças são mais sensíveis, mas os adultos podem voltar. Faculdade, o que tem a dizer? Está de acordo com o Sr. Paulo? O problema é o seguinte, eu vou dar o exemplo da África do Sul. Na África do Sul, os alunos das universidades tiveram videoaulas, tiveram aulas e até tiveram provas também, e agora vão retomar outra vez o ensino. Mas estamos a falar de um país onde tem condições de internet barato, acesso à internet, então nós não temos isso. O que é que os alunos vão nesta fase irem para a escola, vão lá fazer o quê? Se não tiveram uma antecedência de aulas, o que é que vão agora, no final, fazer o quê? O ano letivo está praticamente perdido. Temos é que pensar como recuperar esse ano letivo, não é? Se calhar, portanto, a partir do ano que vem, recuperar, fazer se calhar duas classes no ano, quer dizer, é muito mais sensato pensar assim do que estamos a pensar retorno das aulas só para as faculdades, só para os alunos do ensino médio. O Sr. Paulo concorda? Perde-se o ano letivo? É a minha opinião. Está de acordo com a opinião dele? As opiniões são várias, uhum. E algumas delas divergem, as outras Deixa convergem. De Jorge Batista, o que é que tem a dizer com essa opinião? Perde-se o ano letivo? Eu na verdade, corroboro com a afirmação. Perdão, não percebi a pergunta. Perde-se o ano letivo? Já estamos no fim, não tens nada a fazer? Bem, o Ministério da Educação descarta essa possibilidade. Descarta essa possibilidade. Ainda tem muito por se fazer para que se tenta resgatar o ano letivo. Então, por isso é que eu acredito que desta vez, aliás, o Ministério da Educação já está a ouvir alguns parceiros para dar os seus inputs daquilo que se poderá fazer. Mas aqui, assim, a condição sine qua non
é a criação das condições para a retoma das aulas. Porque, sendo as crianças a camada mais sensível, a propagação do vírus pode ter uma repercussão muito dramática, até posso assim dizer. Porque as crianças, elas resistem a esse vírus, segundo os especialistas. Porque até agora a taxa de mortalidade é muito ínfima nas crianças. E nós em Angola estamos apenas numa taxa de 8% das crianças infectadas. E estas, tendo a imunidade que elas têm, são capazes de transportar a doença para as escolas, infectar os professores, os funcionários da instituição, e que estes, por sua vez, vão também ir infectar as suas famílias. Então, para os mais crescidos, se falamos, por exemplo, do estudante do ensino médio, do ensino superior, estes já têm uma noção das coisas, mas o fundamental mesmo é que se criem as bases das condições de biossegurança para que depois não caiamos numa situação calamitosa. Jorge Batista, então, como é que caracteriza a nossa educação no todo, no geral? É uma educação que, de facto, tem muito a se fazer em termos de melhorias, né? Temos que melhorar, porque nós só vamos analisar a qualidade dos estudantes, quer nas universidades, quer no ensino médio, verificamos logo que temos muito a fazer, né? Tem muito a fazer. A formação de formadores, na minha opinião, é muito importante, melhorar o ensino, porque o país tem desafios, e os desafios só se fazem com pessoas totalmente bem formadas. E como não estamos a fazer a formação como deve ser, obviamente que estamos a adiar o desenvolvimento do país. Cada ano que passa temos outras necessidades, nós vamos acreditando estudantes sem nenhuma, digamos, nenhuma capacidade que possa, de facto, contribuir para o desenvolvimento. Alguns vão são mal formados e vêm para o setor do trabalho. Nós temos agora a questão que o Dr. Paulo teve aqui afirmada, a monodocência, não é? E as técnicas de agregação pedagógica para acomodar essa situação. O que é que tem a dizer? Eu gostaria só de ressaltar aqui um ponto. Sim, sim. Sobre os objetivos da reforma, quando foi aprovada a reforma, ela teve 4 objetivos. Eu passo aqui a citar. Primeiro, a expansão da rede escolar. A segunda era a melhoria da qualidade de ensino. A terceira, o reforço da eficácia do sistema de educação. E o quarto, a equidade do sistema de educação. Destes 4 objetivos, apenas um deles conseguiu sobreviver. De uma maneira acelerada no princípio, que depois também foi tímida, foi decrescendo. Por quê? Eu falo concretamente da expansão da rede escolar. Okay. O Sr. Jorge Batista disse há bem pouco tempo que a nossa educação está um bocadinho debilitada, não é? Precisamos não, de... não está um bocadinho, está mesmo está debilitada. Debilitada. E o Sr. Paulo Teves afirmou que com estas técnicas de agregação e a monodocência o nosso ensino está melhor. Como é que fica essa questão? Não, o ensino não está melhor. O ensino está doentio e precisa de ser resgatado. Porque, tal como eu fiz aqui a menção desses 3 objetivos, dos 4 objetivos, lutou-se para que a qualidade de ensino fosse significativa. E não é assim que aconteceu. Razão pela qual muitos dos encarregados de educação optaram em ir aos colégios privados, escolhendo a dedo aquela que lhe oferecesse mais garantias para colocar o seu filho. E muitos até passaram a levar os meninos na diáspora. Porque depois a nossa qualidade de ensino caiu no desuso. Caiu em descrédito, porque muitos já não confiaram nas políticas de ensino, as provas. Então, as técnicas de agregação pedagógica não ajudam? Agora temos outra nova implementação? As técnicas existem, tal como os decretos são aprovados hoje, amanhã e depois da manhã. O problema está na implementação, na praticidade. Nós podemos ter tantas leis bonitas, mas está na execuidade desses programas. O Paulo Batista, o que tem a dizer? Nesses programas, nesse curso. Aquilo que eu disse, volto a repetir, projetar e não realizar é um grande defeito. Temos que aprender a projetar. Projetar, e para se projetar temos que preparar o homem. Se não tivermos homens preparados, por mais projeções que a gente faça, não chegamos ao resultado. E o problema de Angola é este, é preparar as pessoas.
Eu costumo dizer que as pessoas têm que ser preparadas para os desafios. E são muitos. E na educação é a base, não é? É a base, eu costumo dizer que a educação é a base. E sem uma base sólida e forte nós não chegamos a lado nenhum. Continuamos a passar anos, estamos há 40 e poucos anos de independência. Se calhar daqui a 90 anos continuamos a falar no mesmo tema que estamos Exatamente. A falar hoje. E porque andamos a projetar e não realizar. E daí então, quanto a essas agregações pedagógicas? Existem alguns quadros na educação que até não são formados em pedagogia. Fizeram a sua formação, outro ramo de ensino, fizeram a agregação pedagógica e são bons, são professores por excelência mesmo digo. Então tudo parte da vontade dos homens. Quando nós temos vontades, fazemos a coisa acontecer. Uhum. Exatamente. É tão simples como isso. Porque a gente vai criando modelos de ensino e tudo mais. Porque o ensino tem a sua maneira como ele tem que andar. Está tudo estatuído. O Ministério da Educação fornece os programas. É nestes programas que as pessoas fazem as dosificações. As dosificações são trimestrais. E depois da dosificação tem as planificações quinzenais e a planificação diária de aulas. O professor não pode ir à sala de aulas sem que tenha uma planificação. Existem aqueles que já estão há um vasto tempo, do período de tempo no professorado, e quando vai à sala de aulas simplesmente diz, não, eu já não preciso ter mais nada, simplesmente o giz ou o marcador, porque já tem tudo, já tem as habilidades disso. Isso está errado. Está errado porque o professor tem que planificar, ele não pode estar a imaginar aquilo que vai dar, ele tem um programa, tem a planificação, então ele tem que ir à planificação saber que agora o tema é este, eu vou desenvolvê-lo assim e daquela maneira. Simplificando, eu costumo dizer que tem que se dar a educação ao professor. A gestão da educação deve ser dada ao professor. E depois deve-se verificar se o professor tem, de facto, habilidades para ser professor. Porque não vamos dizer que somos professores sem habilidades. E depois, tanto fiscalizar de forma a que o professor seja, de facto, um professor na sala de aula e seja o gestor da educação. Nós confundimos, nós não temos diretores a gerir a educação, gestores a gerir a educação, não. Temos que dar a educação aos professores e, para isso, temos que formar bons professores e acompanhar a capacidade dos professores. Eu gostaria de uma questão de realce ao que o meu colega do painel acabou de frisar, a qualidade. Passo aqui a publicidade, eu volto aqui a citar o Colégio Pitruca, porque eu estou mergulhado nesta família. Faz-se um acompanhamento, a princípio é que realiza-se um concurso público para a admissão do professor. Depois desta admissão, ele dá um tempo de 3 meses. Esses 3 meses é para ser avaliado como ele vai interagir com os alunos e com os conteúdos programáticos. Mas tem o acompanhamento da subdireção pedagógica. Professor Paulo, isso estamos a falar dos colégios privados, né? Estamos a falar do colégio privado. E agora quanto ao ensino geral? Não, mas o ensino geral é que ensina, aliás, é que orienta essas metodologias. Isto é obrigatório, privado, é fundamental. O ensino geral tem que ter regras até muito mais rígidas. Exatamente. Muito mais rígidas. Às vezes confundimos o privado, tem necessidades financeiras, esquece o resto. Esquece o resto. E já o Estado não pode fazer isto. Agora, eu costumo dizer que o Estado tem várias ferramentas que não usa para melhorar o sistema de ensino neste momento no país. Tem que usar as suas ferramentas. O NPM Custado também está desprovido de técnicos adequados à altura para fiscalizar, para implementar em políticas que o próprio Estado faz. O Estado não pode fazer uma política, por exemplo, você quer ter um bombeiro, pois ele nunca foi bombeiro, dá-lhe uma mangueira, dá-lhe um carro, manda-lhe apagar um incêndio. O que é que vai acontecer se a pessoa não está preparada? E a nível da educação, temos esses problemas e outros que o Estado desperdiça as oportunidades que tem. Nós temos, por exemplo, a televisão pública de Angola, portanto, vários canais, canal 1, canal 2. Se deixássemos o canal 2, 20% do canal 2 para fazer teleaulas, não é? Numa fase como esta, faríamos fazer um grande serviço da educação no país. Agora, o Estado tem que ouvir os parceiros, como disse bem,
E para além de ouvir os parceiros, a sociedade, porque os parceiros não são só os que estão ligados ao setor da educação, atenção. Exatamente. Tem algo a dizer, Tom, quanto a essa questão? Concorda com o sujeito? Eu concordo, porque os parceiros são... Nós na vida não podemos esperar que toda uma crítica que seja considerada como um confronto de ideias pela negativa. Quando o parceiro dá suas sugestões, discute com aquilo que está mal feito, mal aprovado, então há uma necessidade de poder ouvir e avaliar a opinião deste parceiro. Isto faz com que depois a máquina ande, que a máquina funcione. Há pouco fiz o Dr. Paulo que eu queria que o senhor repetisse a questão que o Estado não ouve os parceiros. O Ministério da Educação não ouve muitos parceiros, por isso é que tem andado. O senhor Jorge, o que tem a dizer? Bom, isso já é quase crónico em todos os setores do Estado e temos de saber que o Estado somos todos nós. E quando você não consegue ouvir o seu parceiro, que é mesmo parceiro, a palavra parceiro, tem conceitos muito próprios, muito, não é? Muito. Só que também há alguns parceiros também que não entendem e pedem mais do que devem pedir. Também temos que perceber isso. Mas o Estado, para andar, tem que, de facto, partilhar, caminhar com todos os interesses nacionais. Exatamente. E na educação, tenho acompanhado, porque eu não faço parte do setor da educação, nem tenho interesses quase nenhum no setor da educação, mas sou uma pessoa muito, que acompanho muitas notícias, interesso muito pela vida política, pública, nacional. E para aquilo que eu tenho acompanhado, obviamente que também a nível dos parceiros da educação, ou de facto não são ouvidos, para aquilo que eu já ouvi até hoje, ou o Estado não está interessado em falar com os seus parceiros sociais. Agora, para resolver esse problema, só mesmo conversando. Dr. Paulo, quer dizer alguma coisa? Será que os parceiros não entendem a especificidade do Ministério da Educação? Por isso é que se dá essa questão? Aqui, então, nós vamos passar a imagem de que os parceiros exigem mais daquilo que são as possibilidades do Ministério da Educação. Às vezes até são pareceres que não envolvem custos monetários. São ideias. E essas ideias... E tal como aconteceu com a questão da reforma, o Ministério, aliás, o Simprof e tantos outros parceiros foram batendo na tecla que este sistema faliu. Mas insistentemente, muitos foram dizendo não, o sistema é funcional, é uma modificação que se fez, o país precisa e tudo mais. Mas hoje admite-se que faliu. Está perversa agora estamos aqui. Estamos a falar que é da mão do senso, é isso? Exatamente, estou a falar exatamente das reformas, né? Porque nessa reforma é onde surge essa coisa toda da mão do senso, que depois veio criar uma... Eu queria perceber mais do Sr. Jorge Batista, de fé, o que é que tem a dizer quanto à questão da mão do senso? O professor Paulo esteve aqui a frisar. Estamos a falar da reforma e basicamente temos de perceber que o país também é pioneiro em reformas, tenta muito, mas não chega lá. E agora começamos a sentir, mesmo no setor público, algumas reformas. Então não é possível reformar a educação quando o resto dos setores não são reformados. É conjuntural, e quando é conjuntural, obviamente que a gente não consegue, quer dizer, dar um passo maior que a perna. Nós queremos que de facto haja reformas no setor da educação, mas o próprio Estado, as reformas do Estado estão lentas. Estão lentas, não funcionam, não avançam. Como é que eu vou reformar a educação quando o macro-sistema funcional do país não está a funcionar, não está a reformar? Então, é conjuntural, porque o grande problema também é de facto, aproveitar os momentos, e eu penso que a educação é das bases, como disse há pouco tempo, é o setor-chave do desenvolvimento de um país, é onde é que as pessoas aprendem a fazer alguma coisa, é onde as pessoas podem ter algum conhecimento e depois aplicá-lo na sociedade. Então, as reformas do setor da educação são urgentes, apesar de terem sido feitas há algum tempo. Exatamente. E os resultados são novos. Sr. Jorge, Sr. Paulo, bem, desculpa, estou na batida com o Sr. Jorge, se quer dar mais algum input quanto à questão do Sr. Jorge Batista. Pois é, as reformas estão em papel, sua implementação não é das boas, não é das melhores, então há que se rever a situação,
demoras é que vem a se repor aquilo que foi sempre um ritmo normal. Então, falo concretamente da década de 80. É, no ano passado, cogitava-se que podiam realizar-se os exames nacionais. Eu conversei com certas pessoas e fui cético. Fui cético e disse mesmo, isso não vai funcionar. Não vai funcionar por quê? Porque agora temos, para o ensino, várias editoras. São vários manuais de editoras diferentes. Manuais esses, com erros crassos. E não só os conteúdos programáticos, alguns deles até divergem. E aí parte o problema, porque quando o professor vai fazer a dosificação e planificar as aulas, então qualquer coisa não dá certo. Na década de 80, os exames nacionais funcionaram por quê? Porque o país todo de cabinda, com ele não era honesto, os manuais eram os mesmos. E não havia problema nenhum na elaboração desses exames, porque os conteúdos programáticos estavam todos em ordem, os manuais eram igualzinhos e os professores, aliás, para quem pudesse elaborar os exames não tinha essa dificuldade. Os alunos tinham a matéria toda no mesmo diapasão. Então, isto aí não causava problema nenhum. Então, por isso eu fui reforçando que não vai funcionar nesta fase, porque as coisas estão desencontradas. Só reforçando aquilo que o Dr. Paulo esteve a dizer. Portanto, voltamos outra vez na partilha dos parceiros sociais com o Estado, portanto, para resolver os problemas. Disse bem que, por exemplo, o sistema de reformas está em papel. Aí é que está uma oportunidade para os parceiros. Às vezes, o grande problema quando eu digo que os parceiros, às vezes não sabem o que querem, não estão unidos também. Por exemplo, vem uma comunicação a dizer uma coisa, depois vem outro com outro tipo de linguagem e não vamos para o foco. Se há um problema, os parceiros devem se unir, fazer uma agenda, não é? com os pontos e trabalhar nesses pontos. Se as reformas estão em papel, porquê é que estão? Os parceiros são muitos. Eu acredito que no setor da educação os privados são muitos. Eu não sei comparativamente o ensino público e o privado, porque qual é o número que existe, qual é o percentual. Se nós formos 30% ou 40% ao nível de ensino, então se nós estivéssemos unidos, nós conseguíamos fazer com que saísse do papel essa reforma para a praticidade. Portanto, daí é que eu defendi naquela minha intervenção, que o problema às vezes é a comunicação entre o Estado, que não existe com os parceiros, mas também os parceiros às vezes distorcem e desvirtuam os interesses. Em vez de se focarem naquilo que é interesse, às vezes focam-se noutras coisas. Preciso também melhorar esse aspecto. Para toda a interação, para todo o plano, para todo qualquer projeto, desde que haja parceria, então não pode haver a dicotomia. A dicotomia, a divergência de ideias, isto é que é negativo. E isso é notório entre o Ministério da Educação e os seus parceiros. Então há que se trabalhar neste sentido, partindo do diálogo mesmo, consertar as coisas, saber ouvir o lado da razão. Não se pode insistir na ideia de que não, isto como foi aprovado pelo Executivo, o Executivo é que elaborou, então é de extrema urgência, ou então o seu cumprimento é obrigatório. Isto então, é o que tem que ser dito. Então, para finalizar, Sr. Jorge Batista, tem a dizer? Para finalizar, eu queria deixar aqui, não dizer nada, mas deixar aqui uma ideia. Sim. Para que, de facto, nós pudéssemos aproveitar. Volto a dizer, o canal público, que é uma televisão de todos os contribuintes, né? Todos os contribuintes, podia fazer um papel importante, ou exercer um papel importante, no ensino, no nascimento dos nossos filhos, dos cidadãos. E o Executivo deve aproveitar essa oportunidade no sentido de criar a teleaula, né? Com todos os custos inerentes ao próprio Executivo, de formas a que todo cidadão que tem acesso à televisão, até PA, acredito que todo cidadão nacional tenha acesso a ele, naquelas aldeias mais remotas, e aproveitar ela para poder, então, levar a cabo a teleaula, que só vai beneficiar a todos os cidadãos. Tal como eu digo, como acontece com as chuvas, a chuva é a fiscalizadora das obras. Também aconteceu com a pandemia, a Covid-19.
veio aqui destapar o véu e trouxe à tona muitas situações menos boas. Mas urge a necessidade do executivo trabalhar, mas quando digo trabalhar, unir-se com seus parceiros, encontrar um meio termo para o arranque das aulas, para que os meninos voltem a estudar. Eu sei que isto é possível, mas com o empenho de todos. Ok, muito obrigada, Jorge Batista, muito obrigada, Sr. Paulo Baião. Okay. Foi mais um debate na TV Bela, onde a TV Privada de Angola. Muito obrigada.